Oi, gente, bem-vindo a mais um vídeo no canal. E hoje eu vou fazer uma pequena trollagem com a minha sobrinha, que ela tá ali pra mostrar. Ela tá ali. Tá com outra maquiagem lá mexendo. Porém, eu comprei esse batom pra ela que ela tava querendo muito, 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 muito. Tá aqui, tá aí, eu comprei. Só que, o que é que a gente vai fazer? Eu vou tirar essa parte de baixo. Vou tirar o batom e eu vou entregar ela pra ela mostrar a vocês. Só que aí não vai ter nada dentro, né? Vamos lá, vou tirar. Tirar, gente, tirar essa parte aqui. E vou tirar essa parte aqui de baixo. Só que eu vou guardar. Isso aqui eu vou fechar. Pronto, aí quando ela abrir não vai ter nada, né? Só que aí ela vai. Vamos ver a reação dela. Vamos lá. Gabizinha, mostra o batom também. Que tu comprou. Que titia deu a tu. Mostra a cor e passa, né? Pra ver como é que fica. O que foi? E você? Mostra o batom. E o que foi que aconteceu com o batom? Você tornou eu. Eu tô aí, quem? Já você tornou eu. Cadê o batom, Gabi, que eu te dei? Não sei. E agora? Agora você vai ter que pegar. Pegar onde? Foi tu que tava com ele. Eu fui. Mas você foi pegar e você jogou lá fora. Não, e agora? Agora você vai ter que garrar. Tá bom. Galerinha, velho. Olha o que ela fez, galerinha. Pra você ver como é que é ela aí. Eu tava te trolando. Eu só tava te trolando, mulher. Ai, meu Deus. Deu certo. Deu certo.